Hi, I'm Cláudio Silva and I'm a teacher of English. Hoje nós vamos falar sobre um som que dificulta demais a vida dos alunos de língua inglesa, né? Que é o som do TH, que em inglês é pronunciado de três formas distintas, três maneiras diferentes. Vamos falar sobre isso depois. Vocês sabiam que existem de 6.000 a 7.000 línguas, mas somente 50 a 100 possuem os sons th e th? Sim. Algumas línguas possuem os dois sons, que é o caso da língua inglesa. Outras possuem um ou o outro. Na língua portuguesa, este som não existe. Por isso que é tão difícil para o aluno brasileiro, né? O aluno cuja língua materna é o português, reproduzir este som. Mas de onde vieram os sons e th? Vamos começar por uma língua muito antiga, chamada língua proto-indo-europeia. Uma língua falada há cerca de 5.000 anos pelos indo-europeus, mais ou menos ali nos arredores do Mar Morto. Nesta língua havia um D aspirado, D de dado, aspirado, D, D. Mas o som de TH ainda não existia. Este D aspirado, D, foi importado para o grego. E lá ele virou um T aspirado, T de tatu. Então, o D virou T. E era grafado pela letra teta, uma letra grega chamada teta. Quando as palavras gregas foram levadas para o latim, o teta era transcrito assim, ó. Uma bolinha oval, né, com um risco no meio. Este som, a bolinha com risco no meio, né, este som permaneceu principalmente no início e no final das palavras. No entanto, surgia um novo som na língua germânica ocidental. Quando cercado de duas vogais, o TH virou de ele passou a ser Considerem estas palavras, ó. Breathe tem um E antes do TH, desculpem, tem um A antes do TH e um E depois. Breathe. A palavra bathe, bathe, tem um A antes do TH e um E depois dele. Bathe. Este era um novo som. O som este novo som chegou ao Old English. Mas quando ele chegou no alemão e no holandês, ele voltou a virar D. D, D, aquele D aspirado. Bom, para pronunciar este som, a coisa é mais simples do que vocês imaginam. Vocês têm que abrir um espaço entre a arcada, né, superior e a mandíbula. Abram um espaço. Coloquem a ponta da língua nesta abertura e soprem através dela. O som de TH pode ser pronunciado de três formas distintas. Surdo, quando as cordas vocais não vibram. Por exemplo, bath, math, think, thought, thigh. O som também pode ser sonoro, ou seja, você vai fazer tudo o que fez até agora, mas vai vibrar as cordas vocais. Por exemplo, father, brother, that, though, these. Viram que os movimentos são os mesmos, tanto para o quanto para o z. A única diferença é vibrar ou não as cordas vocais. Mas há um terceiro som. E para o brasileiro é simples, porque corresponde ao T de tatu. T,
Por exemplo, Thames, Thames, o rio Tamisa. Thailand, Thailand. Time, time. Anthony, Anthony. Bem, gente, acreditam os linguistas que os sons e v desaparecerão até o final dos anos 2000. Por quê? Porque há mais falantes de língua inglesa não nativos do que os próprios nativos. Por exemplo, pelo fato de falantes não nativos da língua inglesa não terem este som em suas línguas maternas. Então, o TH, de acordo com esses linguistas, tende a desaparecer. Então, ele vai acabar sendo pronunciado provavelmente como um D ou como um T. Em alguns casos, até como F. Mas isso só o tempo dirá. Bem, gente, pratiquem as palavras acima em frente a um espelho. Não é maluquice, não. Em frente a um espelho, observando os movimentos labiais da língua e da mandíbula. Tá bom? Bom, curtam o vídeo se gostarem, comentem e inscrevam-se. Até o próximo vídeo. Stick around!